galera, estamos aí para mais um desafio. Voltamos o nosso goleirão aqui, Rangel. Eu, todo mundo já conhece, Vini Modas. Joaquim, já é frequente aqui no grupo. E o nosso torcedor, qual que é o nome? Pedro. Pedro, torce para que time, Pedro? Corinthians. Corinthians, vixe. E quem você acha que vai ganhar o desafio? Joaquim, eu ou Rangel? Rangel? Rangel, goleiro, vamos ver. Você tá pé quente. O primeiro desafio nosso vai ser... A gente vai tentar... vai carregar a bola e chutar na saída do goleiro. O segundo desafio vai ficar por trás, jogar a bola por cima, a gente deixa dar um pingo e emenda. E o terceiro a gente chuta de bola parando. Bola parada. Beleza? Valeu! Curte aí, deixa o like, deixa nos comentários quem vocês acham que vai ganhar. Ou eu, o Joaquim, vai perder e o Rangel vai pegar tudo. Como só tem dois jogadores de linha, a gente vai chutar as quatro já. Eu chuto já duas com a direita e duas com a esquerda. E depois vai o Joaquim. Vai. Direita de novo. 100% por enquanto, hein? Canhotinha agora, vamos ver. Tô ruim hoje, cara. Vai com a esquerda. Joaquim já empatou, os dois que é a esquerda, agora é que é a direita, agora ferrou. Bora, meu goleiro! Três a dois pro Joaquim, segundo desafio. Como um gato! Ué. Agora sim o goleirão foi! Foi bem! Tá se contando a neurose, né? Engraçado. O Vinícius só fez três? E eu fiz três? Último chute, Tá empatado. Eu tenho só um chute, você vai ter quatro. Ele é mó ruim. Bandeirante, canal do esporte. Só precisa pegar duas, Rangel. Ah, mas duas eu faço. Só duas precisa pegar, hein? Joga a luva, goleirão!
essa não dava, não, hein? Dava, não. Fazia outra. 4-3. Último desafio, galera. 4-3 pro Joaquim. Bola parada. É, Vinícius, você não vai, não. Se não fazer nenhum, você nem empata comigo. Se você não for com a direita, você vai fazer com a esquerda? Vamos lá. Quando começa a mudar muito de lugar. Vai mesmo. É, galera. Tem que fazer pra empatar e torcer pro Joaquim errar os 4. Aqui, campeão, primeiro desafio. Vê se ele vai abrir uma vantagem. Tempo e dinheiro. Joguinho campeão 5-4. Falei que eu ganhava?